desde menor eu sempre sonhei em pilotar a nave que tem o motor V6. Então eu fui crescendo sem perder o meu foco. Hoje é realidade o que era controle remoto. E agora minha meta é lançar a 1100, uma meiota que eles querem faz tempo que o pai já tem. E aí, salve, salve galera do Thiago do Grau. E aí, pessoas maravilhosas do meu Brasil. Como é que vocês estão? E aí, Thiago Uber Eats, mano. Se você acompanha a história desse cara aí, um lutador que quer ser de tudo. Esse dia minha mulher tava me zoando que eu queria ser cara das motos, fazer drift, ir pros Estados Unidos. E nós quer isso mesmo, quer tudo. E olha aqui, ó. Ontem ficou ruim as minhas filmagens, tá? Porque eu tô lançando a câmera na cabeça. Então, se você curte aí uns vídeos aí diferenciados, de entregador, já encosta nesse canal, mano. Porque aí, hoje nós estamos aí no Uber Eats de bicicleta, mano, de bike, em Uberlândia, Minas Gerais. Isso aqui é novo, o pessoal fica tudo. Como assim, né, mano? Então, gasolina tá cara e eu tô aqui, ó, esperando uma entreguinha. Ontem eu terminei o vídeo, cara. Procurando, acabou minha bateria. Então eu não vou ficar usando muito o celular. E nós vai bolando ideia e eu vou trabalhando aqui. Tá tudo aí, dá pra vocês verem, né? Não vou ficar precisando mostrar toda hora. Então eu vou andar com o celularzinho no bolso. Ó, não sei se dá pra vocês verem. Tá zero aqui, pá. E na hora que apitar eu já te falo aí, beleza? Pode ficar tranquilo aí então. Vamos, que eu não sei o que que vai ser. Nós vamos devagarzinho. E na hora que rolar da entrega. Eu tenho 5 segundos para apertar aqui meu aplicativo, beleza? Então eu vou pegar a entrega e já vou começar a ir pro restaurante. Aí eu vou começar a filmar, beleza? Senão fica uma parafernália aqui na minha cabeça, mano. E dá trabalho. Então segue o vídeo aí. Tamo junto na procura da entrega perfeita. É nóis, fi. Logo mais, Thiago de Driver, fi. Deliveries lá em Nova York, fi. De bicicleta. Acompanha aí, fi. Se você duvida, só inscreve aí depois de uns meses. Você cola aí pra ver, beleza? Então vamos aí ver no que vai dar. Procurando viagens, ó, beleza. Tô procurando viagens. Tem alguma promoção aqui pro Panaca, fi? Me dá aí, fi, que nós não vai gastar com gasolina, nós vai ganhar dinheiro. Então é isso aí, minha conta tá aí, Thiago Tchutchu Players. Vem Uber Nights, vem Uber Nights. Vem Uber Nights. Ah não, é Uber Eats. Vem que o pai quer dinheiro. Então eu vou nessa aí procurar qualquer coisa, é nóis, hein? Vamos lá, eu vou patum aqui, tá ligado? Ó, pra você ver, eu vou desligar a câmera aqui, filho. Vou lançar meu mochilete. Vou lançar aqui meu mochilão, mano, tá ligado? Ai, e nós vai sair aí, patum, mano. Daquele. Salve, família, nós tá aí, eu tô aqui, filho. Parei na pracinha aqui, filho. Eu tive uma luz, filho. Parei um cara que tava passando um cara da motinha. Ele falou, não, é só você ficar parado aí, filho. Não aparece nada não, eu tô zanzando, fi, cansando à toa. Então eu tô esperando aí, fi, na hora que cantar um aqui, ó. Diz que as pertinhas eles mandam os bicicleteiros, pode crer? Então tô aí, fi, eu não vou ficar gastando bateria dos dois trem não, tá? Senão nós fica sem e vão postar as coisas mais importantes. Então aguarda aí, fi, ô. Isso aqui é treinamento que eu vou cair lá em Nova York, fi. Aí eu já vou fazer o trampo, aí só vai faltar o inglês, beleza? Então é nóis, olha aí. Vamos ver se canta, beleza? Eu vou cair, filho. Eu vou falar quantas horas pra vocês. Meio dia 46. Eu saí de casa 11 horas, consegui chegar aqui no centro parando. Então é isso. Vamos ver quantas horas que nós vai dar de trampo, quanto nós vai ganhar. Firmeza? Tamo junto aí. É nóis. Vamos lá, mano, nós estamos aí. Eu tô aqui, filho, tô esperando, já são 2h41. Fiquei sentado ali, achei uns irmãos ali, uns conhecidos. Um carinha da bicicletinha e uns caras das motinhas, né? E o aplicativo tá aí. Aqui em Uberlândia é pouco conhecido, tem pouco tem mais é iFood, né? Até parei na tabacaria ali. Você que se inscreveu aí na tabacaria, obrigado, viu? Isso aqui é uma luta de um sonhador que trabalha de qualquer coisa para conseguir conquistar. Nós quer porque eu sou um casal e agora. É um canal com mais de 2 mil inscritos, tá? Então, eu quero uma 600 cilindrada, então nós estamos na busca. Se você aí quer acompanhar a luta de um sofredor, vem comigo. Ó, já tô aqui, ó. Eu vim lá do Canaã subindo, fiquei um pouquinho ali na Floriano.
perto da Tubal Vilela, você que é aqui de Uberlândia, beleza? Só pra você fazer um parâmetro aí. Não rolou nenhuma até agora, filho. Tá suave. E minha bateria já tá 32%. E 2,42. Mano, eu vou subir agora aqui o quanto eu consegui pedalando. Tá? Vou fazer um trampo agora, porque eu até então só vim andando, moscando. Então vou subir pedalando, filho, sem ficar parando pra olhar o celular. E na hora que rolar uma entrega, tá ligado? Nós já vai pegar. Então vou subir o máximo que eu consigo pra depois descer. É tipo moto no meio dos carros no corredor, beleza? Então vai aí, ó. Eu vou deixar aqui, beleza? Até agora nada, mano. Até agora nada. Então vai começar aí, né? Vai subir por aqui, fi. Aqui não tem muito restaurante não, mas pra nós pega aí qualquer coisa. E aí, família? Ou oh, é nóis então. Tô dando uma volta aqui, eu acho, pelo bairro Brasil, mano. E agora nós vai descer ali pro meio do centrão. Eu usei ali uma vazia, né, pra subir. E agora nós quer descer no corredor, filho. Fazendo a propaganda aí pro Uber Eats. Se você não conhece, mano, já pede aí. Tá bombando, baratinho. A bicicletinha da minha mãe já não tá aguentando, mano. E aí, vai começar, hein? 3, 2, 1. Vambora, vamos descer. Nós vai descer agora daqui no naipe, hein? Segura, moleque Johnson. Já se inscreve no canal do Thiago. Thiago do Grau Oficial, mano. Nós tá na bicicleta, porque a gasolina tá cara. A bicicletinha da minha mãe já tá chiando. Nu, tá na pesadona, do. Vai, vai, parça. Thank you.
E aí, será que salva? Valeu, mano! É nóis! Aí, será que nós desembola no corredor? Te apresenta aí, Thiago do Grau, Uber Eats. O cara aí mais rápido aí, da sua bicicletinha de mulher. Perde seu rango, fi. Pra ver se nós chega aí com ele quentinho. Aí, centrão de Uberlândia City, hein? 3 horas da tarde. Calorão, fi. Mas já tá treinando pro calor da Califórnia, mano. Calor da Califórnia, né? Vai estar daquele lá, pedalando, shapeado no rolê. Não tá atrapalhando ninguém não, pode crer. E aí, parça? É nóis, doido. Vai, vai, vai que é eu, hein? Ah, vai, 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 mano. Aí, aí, ó. Vai, vai, filho. Vamos lá, mano. O cara me atrapalhou, mano. E aí, esse mano aí? Você tá ligado? Nós vai fazer o nosso aí, irmão. Logo mais, Thiago na sua 600, brutality. Tá tudo verde, que é isso? Aí, nós voltou pro mesmo lugar, nós vai parar ali um pouco. É nóis, filho. Só treinamento até agora. Nada de rango. Mas é nóis. Herbert Richard. Ou é nóis. Qualquer coisa você encosta aqui nessa pracinha que eu vou estar aí. Firmeza? Tá ligado? Ganhar dinheiro de entrega, shapeado, nós fica, pode ser.